Após a justiça considerar Suzane von Richthofen uma progressão ao regime aberto, hoje o Ministério Público de São Paulo anunciou que irá recorrer da decisão. 20 anos após o assassinato dos pais, a segunda vara de execuções criminais de Taubaté autorizou no dia de ontem a transição de Suzanne von Richthofen para o regime aberto. Mas no dia de hoje, o anúncio do Ministério Público de que entraria com recurso sobre o caso pode mudar a situação dela. Caso a reconfessa pela morte dos pais fosse para o regime aberto, deveria, fora do estabelecimento e sem vigilância, trabalhar, frequentar cursos ou exercer outra atividade autorizada, permanecendo recolhida durante o período noturno e nos dias de folga. Mas, com a escolha de recorrer sobre a decisão, o Ministério Público entende que, nesse caso, Suzane permaneça no regime fechado. Essa seria a primeira vez em que a acusada teria uma transição ao regime aberto, já que durante os 20 anos em que está presa, ela teve apenas progressão para regimes semiabertos. Suzanne foi condenada em 2006 a quase 40 anos de prisão e estava desde 2015 no regime semiaberto, no qual a execução da pena é realizada em colônias agrícolas, industriais ou em estabelecimentos similares. O processo corre em segredo de justiça e, por isso, é sigiloso em toda sua tramitação e desdobramentos.